Comunidade Município Armeira exige chefe Estado no chefe Governo ato de fine tabela bafola em café. Presidente da República, Zé Ramos Horta, muito com o primeiro-ministro Taormatan Rua, que acompanha a Rússia e a entidade Siracelo, ao diálogo com a comunidade Sira Conabá, campanha nacional para a reabilitação do Café Timor e a Gleno, município Hermera. E a diálogo, né, comunidade Rato Sira, a preocupação para ser fechado no CEF governo, Conabá, Folha em Café, na Becaratina, Tumbebe, a comunidade Sira, a bela reta rendimento de Acusi Café, onde bela sustenta Mores Lolor. Comunidade Sira até tem preciso a estandarização da folha em café cada quilograma no ne companhia nebe mais sosa la bela hatun folha em café tuercira nha cara mebe baseia estandarização folha nebe iona anes tos nai maya felicita ideia presidente da república ona patria fundo pa café idane a mi senti hanesan privilégio tebes Miami primeiro no segundo a tu hare kata ihetina naruk mai prioridade para o setor produtivo e dané e que se dá o toi ali no objetivo. Café na Sira é destino, governo que norte é para a companhia Sira, depois companhia, mas que decide falar café na Sira é destino. Depois for 30 anos, eu tenho que sosa, depois 40 anos, eu tenho que sosa, governo la hija. Realidade toda ela presente data, não boa de bem, mas governo mais promete a hija, e palco político, café folha, né, saia nessa matéria, campanha dele. Baúkun nem tau bai ha pratika. So único presidente da república maka anoi ngori tau fundu ba kafe. Ani apresia idane. Tambane maka husu fundu idane tem ki transforma bai ha centro certificação orgânico. Atu nune governo maka kria standarizasaun fonin kafe bai agricultor sira. Nune bele desenvolve setor produtivo idane. Atu nune lori mehi ne bema ka kafe nain sira hakarak ne bele to. Tamba Folin café ia mundo bot mes café na insira mori sela ia situação ni da miséria. Obrigado. Haula atene, ita ni situação café folin nene. Haula atene inteligência companhia sira maka makas leu ka hansa. Tamba ita ni komunidade sira ni café fuan ni folin tuntia. Mes quando la fuan ona folin saet ya. Nebe haula atene inteligência companhia sira maka makas leu sira sai agricultor sira ni café laran tamba sai para tinan belor ngodi hari. Oh, tinan ne folin saya tambah kafe lapuan. Tambah ni mahone tenye stadu tenye governo tinggi tahu tentang sambo situasi sirene. Selain sir di dalam tinggi kuda mai kuda kafe kuda vanili noai hur sirup para sirnya Morris. A tamba preocupação né, Presidente da República, Zé Ramos Horta, Hateten, Estado no Governo, labele determina no tal estandarização ba folha em café, mas bem, né, termina o mercado mundial. Para folha em café, la o senhor Bobby Lai, la o CCT, la o SBH, maka determina folha em café. La o governo, maka determina folha em café. Ne determina o mercado mundial. Quando o café e o mundo para demais, claro, folha em tom. Impacto vai ter na economia. Não é normal. O insano, maka ele protege, maka o teto de neite cria fundo do café. Fundo do café para re onza bele protege folha em café. Por exemplo, medida radical da magné. Se aí tem fundo do café, produção e mundo tum, a folha em tum, fundo do café não é mais só café outro. Mas vejo folha em abediac. Folha que asliu e mercado internacional. Enquanto a foi presidente da República, Zé Ramos Horta Leito, café em município Hermera, folha saiba centavo lima nulo cada quilograma, diferença ao mandato ex-presidente da República, Francisco Guterres Lolo, no tempo, também em mandato café em Hermera, o folha centavo tonulo recém lima deit cada quilograma. Agostinho da Costa, bem-vindo a Siemens GMN.